Boas, companheiros, aqui para mais um vídeo. E então, o que é que resolvemos vir fazer hoje? Pá, retomar os episódios do Cafés e Estradas Nacionais. Ah, pois é, pá, tive aí muito boa gente a mandar-me mensagem a ver quando é que eu retomava estes episódios, porque, pá, isto, quem anda de moto anda sempre à procura de novos spots, pá, seja para passear, seja para tomar café, seja para tomar, seja o que for, o importante é ir de moto, apanhar umas estradinhas porreirinhas, e eu aqui tento conciliar um bocadinho, pá, spots fixes, com umas estradas nacionais fixes, passeios mais longos, passeios mais curtos. Epá, hoje viemos aqui à Avintes, ou estamos a ir em direção a um spot aqui em Avintes, pá, que eu acho que pouca gente conhece. Eu já vim aqui pá, almoçar, salvo erro, duas ou três vezes, e já vim tomar café uma ou duas vezes. Hoje também, pá, vim aqui a tomar café, dei a desculpa à mulher que ia lavar a moto, e vou, mas não antes de dar aqui um passeiozinho. Pá, a semana, isto já está, já estamos para aí há três semanas consecutivas, sempre de chuva, sempre de chuva. Só tive a possibilidade mesmo, ei lá, aqui um cotovelo, uma má maneira, só tive a possibilidade de levar a moto para o trabalho, salvo erro, duas vezes em três semanas. Ao fim de semana tem sido impossível, por isso, opa, resolvi hoje que dão bom tempo, não é? Mas também já dão perspectivas para domingo de chuva durante a tarde. Por isso, nada melhor que tentar aproveitar esta tardinha de sábado, com muito solzinho. Pai, vim tomar aqui cafezinho. Nem tomei café em casa, já com o propósito de vir aqui tomar café. E depois sim, arrancar para lavar a moto, que a moto, pá, apesar de eu ter andado com ela só duas vezes, as duas vezes que andei, pá, o chão completamente molhado, porque isto, o grau de umidade é enorme, ou seja, as estradas não secam, e das duas uma, ou levámos a moto e, pá, sujámos, porque os salpicos da estrada assim vão originar, não é? Que a gente fica com a moto toda suja, e ela está mesmo a precisar, também de lubrificar a corrente. Tenho descuidado um bocadinho nesse aspecto, desde que ela foi à revisão ainda não a lubrifiquei mais. A verdade é que os trajetos também são relativamente poucos e a velocidades pequenas, por isso tenho-me dado ao luxo de não lubrificar a corrente, ok? E é assim a vidinha. Pá, aqui umas estradinhas muito porreiras secundárias. Claro que eu podia ter vindo ali diretamente por Gaia, em percurso mais direto, mas não o fiz, porque senão também a piada, perde a piada toda destes passeios, destes mini passeios, por assim dizer. E onde é que é o spot de hoje? O spot de hoje é a Tasquinha do Cais da Azenha, que, como o próprio nome indica, fica no Cais da Azenha. Pá, quem é aqui, se calhar, desta zona, poderá estar mais familiarizado com este spot. Quem não é, possivelmente não conhece. Tenho aqui algumas recomendações a fazer-vos. Quem vier aqui, opá, de preferência, que venha no máximo até às 10h30, se o intuito for
tomar só café, ou vir tomar tipo um dito pãozinho com manteiga e uma meia de leite ou um café. Porque a partir dessa hora, pá, como isto é um sítio bastante frequentado, pá, eles a partir mais ou menos das 11 e pouco começam a preparar tudo para o os almoços. Daí a minha recomendação, que vocês, se puderem vir, que venham o mais tardar até às 10h30, porque depois, como já me aconteceu a minha, servem, acabam por servir, se for, se a gente se comprometer a despachar-nos, porque, pá, porque vou ficar com as mesas ocupadas para o almoço e muitos começam a vir almoçar, há muita gente a vir almoçar muito cedo, e eles não querem, pá, as mesas ocupadas por um café ou por um pão com manteiga. Ok, de resto, atendimento muito bom, umas vistas fantásticas, como vocês depois mais à frente poderão ver, relativamente perto aqui do pessoal aqui do Porto, que pode, como eu fiz, opá, vim pela 108 a fazer umas curvas, agora estou aqui, nem sei qual é esta estrada, mas é uma estrada secundária. Sempre tudo aqui junto ao Rio Douro, e no qual vos proporciona umas boas curvinhas, e é um trajeto, quem vem ali dos meus lados, dos lados de Gondomar, Valongo, Irmesinde, Trofas, que dá sempre para dar uma voltinha, a rondar os 3 quartos de hora, uma horinha. Ou seja, só na vinda, depois têm que contar com outro tanto na ida, ou seja, sempre a contar mais ou menos com 2 horitas, fora o tempo que vocês poderão passar no dito café ou restaurante, que aquilo é mais vocacionado para restaurante propriamente café, e depois mediante o trajeto que vocês possam escolher, não é? Se vocês preferirem trajetos mais diretos, certamente virão cá ter mais rápido. Depois vocês poderão, aí de embora, fazer o jogo da melhor maneira, ou da maneira que vos der mais jeito. O trajeto mais rápido ou um trajeto mais longo, não é? Conforme a vossa disponibilidade de tempo. Opá, de momento não tenho mais nada para vos dizer relativamente a este spot. Fiquei satisfeito por alguns comentários de pessoal que já começa a sentir falta, por entre aspas, destes meus vídeos de spots para vir tomar café em estradas nacionais, e até me recomendaram-me a eu me focar mais neste tipo de vídeos que noutro tipo de vídeos. Pá, vamos, a ver, vamos. Outro assunto, outro desabafo, opá, que eu também posso aproveitar este vídeo para dizer ou para fazer, é que muito em breve irei deixar de publicar os meus vídeos no Facebook, ok? Mas isso, se calhar, depois fica para outro vídeo, mais à frente. Ok, pessoal? Espero que gostem aí das imagens. Façam like, subscrevam o canal e tchauzinho! Thank you.
Cá estamos nós, companheiros. Quem gostar daqueles locais ditos mais rústicos, e um sítio, até fazem aqui praia. Até vou deixar aqui, que é por causa das coisas. Cá estamos nós. Tasquinha Cais da Azinha. Não sei se conseguem ver ali. Vamos tomar o nosso cafezinho. Entretanto, vamos lavar a moto. Direções. Entretanto, vamos já preparando aqui o trajeto. Ok, é isso. Podemos já meter aqui iniciar, que é para a próxima. Ou seja, eu vi pelo trajeto mais longo, mas cada um poderá fazer o trajeto da forma que bem entender. Não sei o que é que se passou aqui, que ele parece raspou em algum lado. Não estou a perceber. Cá está, pessoal. Tem aqui o cafezinho. Pá, isto como hoje em dia, em todo o lado, convém fazer as respectivas marcações. Ok. Pá, depois tem ali uma parte lá dentro. Tasquinha Cais da Azinha. Aqui com umas vistas sobre o Rio Douro, muito porreirinhas. Recomendo a quem quiser vir dar uma voltinha. Até almoçar, jantar ou até pá, tomar só um cafezinho. Tinha ali esplanada, hoje por acaso até está bom para a esplanada. Ok, cá está o mamute e está a precisar aqui realmente de uma lavagem. Olha para ali, Jesus. Espero que tenham gostado do vídeo e tchauzinho!